gente! Tudo bem com vocês? Espero que sim! Então, galerinha, hoje eu vim trollar minha amiga, né? Tô na casa dela, ó. Tô no closet da mãe dela. Gente, ela tá lá no quarto que a gente fez uma cabaninha que a gente vai ensaiar. Aqui a coreografia que a gente vai dançar na escola. Aí eu pensei, Mickaelly, vamos fazer um vídeo? Ela falou, bora! Eu falei, então tá bom. Aí eu falei assim, tá bom, Mickaelly, vou pensar ali, vou beber água lá embaixo. Ela falou, tá bom, fica lá no quarto. Aí eu falei, inventei, vamos fazer uma trollagem? Vou falar pra ela aqui no box tem uma barata. Que eu fui no banheiro pra me lavar minhas mãos. E no box tem uma barata. Aí eu gritei, Mickaelly, tem uma barata aqui. Aí lógico que ela vai vir. Eu vou falar, Mickaelly, traz um balde com água. Aí ela vai trazer. Aí eu falo, aí traz também a vassoura. Aí ela vai trazer também. Na hora que ela chegar aqui na porta, eu jogo água nela. E a câmera tá bem escondida, não vai ter como ela ver, tá bom? Então, bora lá. Eu vou mostrar pra vocês onde que ela tá. Cadê? Ela fala bem baixinho, ó. Ainda bem que ela não me viu, gente. Nossa, foi por pouco. Pouco. Ela não me viu. Gente, eu já escondi a câmera, tá mais ou menos ali, ó. Não tem como ela ver que tem um monte de negócio na frente. Só tá a posição da câmera mesmo, se tampar aqui fica ruim. Vou deixar aí. Ela vai vir ali, né? Que legal. Vou falar que tem uma barata aqui. E ela não vai ter como ver que eu vou ficar na frente assim. Ai, meu Deus. E ela tá vindo, né? Ela tá vindo. Oi! Bora gravar um vídeo! Bora! Amiga, tem uma barata aqui, Mickaelly! Ai, meu Deus! Uma barata! Traz um monte de água! Vai! Ela tá enchendo um balde. Ela tá com a torneira ali. Calma, tô vendo. Ai, aonde, Ana? Aqui. Traz a vassoura. Ela não conseguiu olhar. Aonde? Você tá louca? Toma aí, ó. Acabou. Mostra aqui. Não acredito. Sério, ó, deixa eu tirar. Consegui trollar. Ela falou que não, eu nunca consegui trollar ela. Agora eu trolei, ó. Beijinho pra ela. Gente, olha o meu estado. Olha isso. Gente, a água tá fria. Eu pensava que era pra barato. Mostra eu. Eu pensava que era pra barato. Então, tá aqui água quente. Bora, sabe que era barato ali? Olha a água do meu pé. Parece. Ai, Ana, que maldade. Tá mal frio. Ai, que legal. Ai, bora, filha da puta. Então, gente, foi isso. Um beijo. Gente, isso merece muitos likes porque olha o meu cabelo. Mano, olha o meu cabelo. Gente, tá molhado. Tu lembra? Ai, gente, tá muito frio. Ai, vou pegar então aqui. Tchau, gente. Tchau, gente.